Oi, gente, tudo certinho? Júnior por aqui. Mais um vídeo pra vocês e hoje trazendo um jogo diferente, olha só. Dark and Light. Esse jogo saiu essa semana na Steam como acesso antecipado. E eu vi muita gente falando que isso aqui é uma cópia de Ark. Será? Confesso que a primeira vez que eu vi, o jogo me chamou a atenção. Mas eu não tinha comprado. Até o Pedrão buzinar lá no meu ouvido. Não, porque o jogo é legal, porque vale a pena, que é um Ark misturado com magia. Eu acabei me rendendo, comprei o jogo, joguei mais ou menos uma hora e meia ontem, mais ou menos, com ele. E, gente, o jogo é fantástico e eu acho que vocês vão curtir uma série por aqui. O que, que vocês acham? Então eu quero ver todo mundo já deixando aquele like no vídeo agora. Vamos lá, gente, clica no like, não custa nada. Se está chegando agora no canal e não é inscrito, se inscreve e aproveita e ativa o sininho também, que é muito importante para vocês ficarem sempre notificados quando tem vídeo novo aqui no canal. Apesar do YouTube ser meio bugado, né? O sininho dá uma ajuda. Mas vocês sabem que todo dia tem vídeo no canal, não precisa nem esperar a notificação. Só chegar aqui, assistir, deixar aquele like, um comentário bacana e se divertir junto com a gente. Bom, pelo que eu andei vendo, o Dark and Light lembra muito o Ark, tem muitas coisas muito semelhantes. Inclusive tem uns ícones que são praticamente os mesmos do Ark. Mas o legal é a gente poder trazer a parte da magia junto e algumas criaturas míticas. Mas, Júnior, deixa eu te falar, vamos pro jogo e vamos ver como funciona isso aqui. A gente já começa aqui escolhendo a nossa facção, tem três facções diferentes. Pelo que eu tava vendo, nós temos aqui Talos, que seria a raça dos humanos. Nós temos aqui Estel, que é a raça dos elfos. E nós temos aqui Ironfest, que é a raça dos anões. Então, aqui representado por uma águia, por um lobo e por um dragão. E é claro que eu vou escolher uma águia, né, gente? Vocês me conhecem. Pelo que eu tava vendo aqui, cada facção sai num lugar diferente do mapa. Aqui a gente sai nessa parte aqui mais pra nossa esquerda, mais a leste do mapa. Estel a gente sai lá abaixo, no sul. E Ironfest a gente sai lá em cima, no norte. Mas vocês me conhecem, Júnior nasceu pra voar. Então era pra ser Júnior Passarinho, né? Então vamos aqui com a nossa águia. Vamos ver aqui a nossa a facção dos humanos. Pelo que eu tava brincando ontem na hora da criação do personagem, não que a gente precise ser necessariamente da nossa facção, tá? Se a gente entrar aqui em template, a gente tem o humano, a gente tem o elfo e a gente tem o anão. E eu tava pensando numa coisa. Eu não sei se a gente tem como brincar pelo cabelo, cabeça. Deixa eu dar uma customizada no personagem aqui. Gente, dá pra fazer um avatar aqui. Muito legal. Ai, ai, ai. Então assim, ó. Eu tava dando uma brincadinha aqui. Eu coloquei aqui uma mulher como elfa, tá? A gente pode brincar também. A gente tem como humano normal. E a gente tem como anã. Olha só. E aí, personagem zoado ou não? Vamos fazer diferente, eu vou fazer a Morgana aqui, vai ser a nossa bruxa. Pronto, temos aqui então a nossa elfa criada, vamos botar aqui para iniciar o nome, vamos colocar o nome dela. Morgana! Pronto, e vamos pro jogo. Pronto, gente, cá estamos então começando a nossa aventura aqui no Dark and Light. E como eu falei, o legal dele é que além de toda a parte de sobrevivência que nós já tínhamos no Ark, a gente tem alguns elementos de RPG. Então, vocês vão ver que o jogo lembra em Ark muita coisa, principalmente no sistema de poder domar animais, na questão de sobrevivência, na questão de construção. Mas a gente também tem outras coisas que a gente pode fazer. Vocês podem ver ali no cantinho da esquerda, que nós temos algumas quests. É como se fosse um tutorialzinho do jogo, ele vai explicando algumas coisas para fazer, e caso a gente queira, assim, como é que eu vou dizer, se aprofundar um pouquinho mais nesse lado de RPG, a gente pode fazer algumas quests com os próprios moradores da cidade, tá? Alguns podem te dar isso, ou simplesmente a gente pode comprar e vender itens, porque a gente tem alguns NPCs aqui, ó, Gunter Smith, então vamos falar com ele. Ele tá vendendo machado, picareta, espada, lança e faquinhas. E ele também tá comprando madeira, cordas e pele, tá? Hide, couro. Então a gente pode também negociar, conseguir dinheiro, comprar, vender coisas. E eu acho que isso aqui vai ser muito legal.
Eu não vou fazer um tutorial do jogo, até porque já tem outros canais que fizeram isso. A minha ideia vai ser mais jogar e se divertir. E claro, construir muita coisa legal. Então, aqui a gente tá entrando, tá saindo da cidade, aqui no meio termo. Olha que cidade bacana. Será que nós podemos construir tudo isso? Não sei. Mas pelo que eu andei entendendo, pelo pouco que eu joguei, a gente tem aqui um sistema de habilidades, tá? Então eu vou fazer o seguinte, ó. Vamos coletar alguns recursos por aqui. E o bacana é que quanto mais coisas a gente faz, mais coisas a gente libera. A gente tem os engrams, assim como a gente tem no Ark também, mas deixa eu dar um exemplo para vocês. Se eu quero liberar coisas que consiste com esses recursos, quanto mais recurso, no caso melee, quanto mais bater, mais coisa de melee eu vou liberando. No caso, eu consegui liberar um machado, que para fazer ele, vai, tete, madeira e pedra, que eu já peguei por aqui. Então vamos craftar um desses. E a gente tem também aqui uma runa de luz, que na verdade é como se fosse uma tocha, pelo que eu entendi, tá? Essa runa de luz vai nos acompanhar. E a gente tem ali uma das quests é craftar uma runa de luz. Deixa eu ver o que, que eu preciso pra fazer ela. Eu preciso de... Esse aqui, se não me engano, é essas coisinhas aqui, ó. Magic Shard. Eu preciso de 3, eu tenho 11, tudo bem. Vamos craftar, tá craftando aqui, mas eu já tenho uma. Ah, cada um me faz 6, beleza. Então, eu posso utilizar isso aqui. Eu não vou utilizar agora, eu vou deixar... Não, vamos utilizar agora, até pra gente poder ver. Ó, a gente tem aqui, ó, use item. Então, formou ali a nossa fadinha do lado, nossa Tinkerbell. Então, isso aqui vai nos iluminar à noite. Bom, eu tenho que fazer um monte de coisa, tá? Pelo que eu joguei, eu só vou conseguir as coisas legais no decorrer do jogo. Então eu vou ficar aqui farmando algumas coisinhas. Ah, agora nós já temos o nosso machado. Eu acho que eu consigo pegar um pouquinho de madeira. Até porque tem aquele NPC que compra madeira, né? A gente pode vender pra ele. Pelo que eu lembro, existem... se eu não me engano, tem os cavalos que eu posso comprar logo aqui na cidade também. Que a gente já pode usar pra começar a explorar. Deixa eu colocar aqui, ó. Pegamos um pouquinho de maçã, pegamos madeira, pegamos corda, liberamos a fogueira, liberamos a palha. O legal aqui é que para fazer a palha, o tete, a gente tem que pegar a grama, como é que eu vou dizer? Não vou dizer grama molhada, mas a grama úmida, e pegar isso aqui, colocar no fogo e queimar para fazer palha. O sistema do jogo é muito interessante, vocês vão ver no decorrer do jogo. Já estou aqui no level 5 e tenho aqui 8 pontos pra gente upar. Claro, vamos upar peso, porque ninguém merece ficar se amarrando. Vamos colocar aqui um pouquinho mais de vida. Vamos colocar um pouquinho mais de melee damage, mais um pouquinho de vida. Mais um pouquinho de estamina. E eu acho que eu posso botar mais um pouquinho de mana, porque ninguém merece ficar sem magia. E eu liberei aqui o nosso primeira staff mágica. Vamos craftar esse carinha aqui, porque isso aqui vai ser muito útil pra gente também. Então... Vem, crafta um desses. Eu quero te colocar aqui. Pronto. E a gente ganhou esse Draining Spell, que é um feitiço de draining. Como o nome já diz, ele tá drenando as coisas. Eu acho que eu coloco isso aqui, pelo que eu lembre. E aí eu posso pegar a minha varinha mágica, ó. Vamos pegar, ela tá no número 3. Eu tô pesado, né? Eu tô... Não, é que ele tá craftando. Ah, eu coloquei... Não, Júnior. Eu coloquei aqui o negócio. Eu quero isso aqui. Pronto. Ó, aí eu coloco aqui. E eu consigo... Puxar coisas. Ó. A gente vai usar a magia pra conseguir quebrar as coisas. Claro. Ó, liberei a picareta. Show de bola. Tá, eu tô com peso. Vamos lá para aquele vendedor, que eu quero vender umas coisinhas para ele e conseguir um dinheirinho para nós. Ô tiozinho, eu consegui trazer o que tu queria, pelo menos eu acho, né? Vamos ver aqui, ó. Tudo bem, podemos. Eu tenho 164, ele quer comprar 100. Beleza, vendemos. Couro eu não tenho e ele quer também 100 dessas cordinhas. Essas cordinhas eu consigo com a picareta. Eu até consigo com o machado, eu consegui algumas. Mas com a picareta eu consigo muito mais. Então vamos fazer uma picareta. Vamos aproveitar, vou fazer uma espada também, que é sempre bom, né? Vai saber. Hoje em dia deve estar perigoso aí na rua, ainda mais nessa cidade mágica que tem tudo que é tipo de bicho pra nos incomodar. Tu vem pra cá, eu tenho 75 dinheirinhos.
E eu vou agora conseguir mais umas cordinhas dessas pra vender. Eu acho que tem umas árvores aqui do lado, ó, que eu não preciso nem ir lá longe. Deixa eu vir por aqui mesmo. Vem pra cá. Vamos quebrar isso aqui, ó. 25, 46. Ó, eu tô conseguindo coisas de Strahl. Então já liberei a fundação. Muito bom. Ranking 2, daqui a pouco vamos liberar a parede, liberar a porta, essas coisas tudo. E vocês vão ver que é bem semelhante ao Ark. A única coisa é que eu não libero os engrams. Ó, consegui faquinhas, consegui também uma lança, show de bola. A única coisa é que eu não libero manualmente. Quanto mais eu faço, mais eu libero. Isso aqui é muito bacana. Vem cá, deixa eu vender pra ti isso aqui, porque eu quero dinheirinho, tio. O jogo é tão parecido com o Ark... que até tá chovendo, gente. Até tá chovendo, fala sério. Muito legal. Olha só, eu já andei fazendo mais algumas vendas, tá? Estou com um dinheirinho relativamente bom, 656 moedinhas. E eu acho que isso aqui já é suficiente pra gente comprar um cavalinho. Eu só queria dar uma olhadinha aqui nesse castelo que eu nunca vim pra esse lado. Eu, quando eu joguei, nunca... Até como parece que eu jogo muito esse jogo, né? Eu joguei só um pouquinho ontem com o Pedro. Mas eu fui lá pra baixo, eu não cheguei a vir aqui. E pelo visto, o castelo é fechado. Eu acho que eu não entro aqui, ó. Bom, se vocês souberem, falem nos comentários aí se a gente pode ou não entrar por aqui. Mas assim, eu tava juntando esse dinheiro porque tem cavalos pra vender aqui. E eu acho que com o dinheiro que eu juntei, eu já consigo comprar eles. Ó. Pelo que eu lembro, era desse lado aqui, ó. Ali estão os cavalinhos. Então, onde é que eu entro? Posso entrar por aqui. Level 36 custa 285. Level 8 custa 85. Level 60 custa 525. Uou! É tudo que eu quero. Level 60. Buy horse por 525. Já vamos começar bem o primeiro vídeo, gente. Já vamos começar comprando um cavalo. Show de bola. Liberou ali do lado a nossa cartinha do cavalo. E eu vi que tem um monte de bicho legal pra gente pegar. Tá, eu tenho que colocar a cela. Cela. Tá, pelo menos isso, né? Ele já vem aqui, já que a gente ainda não tem como fazer uma cela pro cavalo. Mas, gente, fala a verdade. Olha que legal aqui o nosso cavalo. Já começamos bem, ó. Primeiro episódio, já estamos com uma montaria bem bacana. Aqui pra gente poder começar bem o jogo. Será que tem saída por aqui? Tem uma pontezinha lá. Gente, eu tô doido pra explorar isso aqui, gente. Fala a verdade. É ou não é muito legal? Ó, quero saber nos comentários aí. Alguém de vocês já comprou o jogo? Vocês têm esse jogo? Vocês estão acompanhando esse jogo junto com algum outro youtuber? Diga nos comentários aí. Deem algumas dicas, porque como eu falei, gente, eu sou novo aqui, tá? Eu não conheço. Tô aprendendo ainda aos pouquinhos. E eu quero jogar e fazer uma sériezinha bem legal pra você. Eu tô doido pra derrubar os bichos. Eu só quero fazer uma coisinha, ó. Vamos sair da cidade, vamos lá pro outro lado, que eu quero tentar matar algumas coisinhas pra vocês. E eu quero mostrar um pouquinho do lado da magia desse jogo. Uma das coisas que a gente pode fazer aqui... é a nossa bola de fogo. Então vamos craftar isso aqui. Tá, e vamos colocar aqui no lugar do nosso Drain, tá? Então a gente vai usar o nosso staff aqui. Agora da maneira correta. E vamos em busca de alguns bichinhos que, pelo que eu lembre, a gente tinha aqui embaixo, tá? Eu acho que ali a gente já consegue ver um na estrada. É um coelhinho. Coelhinho, se eu fosse como tu, eu venho aqui e... Xablau! Tadinho dele, gente. Tão inofensivo, mas tudo bem. Como qualquer jogo de sobrevivência, a gente tem que matar bicho pra poder sobreviver. Né? Então a gente vai pegar esses bichos e vamos farmar. Vocês podem ver que a gente ganhou algumas coisas entre elas. Osso, carne, hide, o couro. E a gente conseguiu também uma coisa chamada de fur, que é pelo. Então a gente vai usar isso aqui, ó, pra fazer armadura e outras coisas também. Eu preciso aqui de 15, eu preciso de mais um pouquinho disso aqui, pele eu tenho, eu acho que se eu matar aquela... Tem mais um coelho aqui, ó. Vamos lá. Bola mágica! Vamos! Tum! Não, esse aqui é mais forte. Tum! Dois, morreu.
Eu acho que agora eu consigo... Deixa eu ver o seguinte, eu vou aproveitar. Tem uma ovelhinha ali embaixo. Eu sei que a gente pode domesticar, até porque as ovelhas, elas dão esse fur, esse pelo pra gente. Mas vamos tentar primeiro fazer pelo menos uma armadura pra nós. Ovelhinha, sinto muito, tá? Você é muito legal, mas eu preciso de você pra poder fazer as minhas coisas. Então, ó, mais uma cartinha colecionável ali do lado. Eu vou mostrar pra vocês a quantidade de coisa que a gente tem aqui, ó. 11, eu acho que agora eu já consigo fazer. Não, eu preciso de lacinho, tudo bem? Isso aqui eu pego com a nossa picareta nas árvores. Ó, vamos pegar mais um... Mais um cipós por aqui. Vamos começar fazendo aqui e vamos fazer também. Ó, garoto! O Organa já está level 9. Deixa eu botar aqui mais um pouquinho de peso, mais um pouquinho de estamina. Vamos colocar mais um pouquinho de vida e mais um pouquinho de mana. Pronto. Então, colocamos aqui. Ó, tá bonita! Fala sério, gente! Olha só como é que tá ficando essa feiticeira! Show de bola! E agora, o nosso próximo passo é conseguir domesticar os bichinhos. Só que pra isso, a gente precisa fazer umas flechas especiais. Eu não liberei arco e flecha, então eu vou fazer o seguinte. Eu vou ficar jogando um pouquinho offline, vou liberar o arco, vou deixar tudo preparadinho pra gente poder domesticar nossos primeiros bichos. E é claro, ir em busca de um lugar pra gente poder fazer a nossa casa. Bom, gente, espero que tenham se divertido com esse episódio aqui de Dark and Light. Aquilo que vocês já sabem, se gostaram, não esqueçam de deixar aquele like, aquele favorito. Compartilhem o vídeo, chamem seus amigos pra cá, vamos se divertir juntos, que esse jogo é muito legal. Gente, por hoje era isso, então ficamos por aqui. Obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo. Like, favorito sempre e tchau, tchau.